Verdade. Oi, gente. Thiago mais like. Tá começando mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, nós vamos acampar um pouco aqui lá fora. E nós vamos pegar um biscoito escondido. Isso mesmo. Não, a gente vai pedir. Pedir não, pegar escondido. Porque senão eles não vão dar a gente. Por quê? Não sei, porque não tá na hora. A gente acabou de tomar café. Mas se você sabe se... Tira esse coco daqui. Mas sabe que se a gente pegar escondido, a gente vai apanhar? Não vai não, porque aí eles nem vão saber. Vamos pegar então. Onde você acha que tá a bolsa térmica? Não sei. Você distrai, eu pego. Não, já sei, melhor a gente pedir. Eles não vão dar, gente. Pede lá pra você ver, vai, pede. Eu vou até gravar, vai lá pedir, vai. Depois da janta. Ela falou? E o bom é que a minha mãe tá fazendo a janta. Aí a gente come bem rápido. Minha filha, a janta vai ser aí pro torresmo. Gente, o que, que é isso? É sério, eles falaram. Vou lá falar com a cozinheira. Eu vou lá gravar isso. A outra deu uma louca nela. Esse vídeo nem vai ser mais aquele lá que a gente ia gravar. Tá bom, mas vamos lá. Qual vai ser o vídeo de hoje? Não pode pisar no chão? O último a pisar no chão ganha. O último a pisar no chão ganha. Já sei. Ele pode escolher uma coisa pro outro fazer. Gostei. Então, 3, 2, 1, o chão é lava. Já perdeu. Que bom. 5, 4, 3, 2, 1. Gente, estou aqui nessa cadeira de balancinho. E ela tá lá. Eu tô te gravando, tá? Meu Deus. Não tô conseguindo te ouvir. Não olhar, hein? Eu tô olhando aqui. Chinelo virado é mãe morta. Opa! O que você vai fazer aqui? Da população entrar em contato com o número CIODES 190 e também... Tá bom. Gente, tô aqui, hein? Cheguei! Tô de pé no chão aí, hein? O da chinelo. Bom, gente, agora eu vou fazer uma manobra super difícil e vou subir aqui nesse negócio. Ei, não pode ficar andando de chinelo assim não, hein? Tá bom, a gente tem que pegar as coisas, né? Você não pode ficar andando no chão assim de chinelo, querida. É proibido. Tá. 5 minutos não, 10 segundos. 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fiz minha super manobra arriscante. Rola. Ah, não, essa boneca feia não. Quem tá gravando? Voltei. Eu vou ir pra aí, então. Eu vou ir aí. É ele que vê, né? Eu vou. O André saiu agora. Você estava dormindo. Calma. Você dorme de noite também? Eu queria achar outro pé do chinelo aqui, que serve do Pedro. Deixa eu ver se tem aqui. Tá aqui. Vou ver se tem um lá dentro. Não, irei pisar no chão. Cheguei aqui. Eu falei que eu não ia pisar no chão, né? Ainda bem que eu vim preparada. Eu também. Fia. Minhas coisas. Eu compro 7. Você veio preparada até hoje. Não! Sério? Que bosta. Já sei. Dez segundos pra você encher a água, tá? Vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O que eu tô fazendo com essa água? Tudo de novo, mas não sou nada. Continuando aí. Credo, ela conseguiu, né? Vai, a gente tá começando tudo de novo. Que começando tudo de novo? Ainda tá no mesmo vídeo, vai. E essa pulseira aqui é pra você entrar na festa da Coca-Cola. Ai, para de apertar. É vacina anti-gripe. Aqui. Não é pra apertar. Eu quero beber. Você pegou da pia lá, do negócio lá. Uhum. Eu até te filmei. Agora eu tenho uma coisa pra falar. O quê? Que eu vou jogar sua boneca lá. Eu irei jogar. Não, eu vou não, jogar. Não. Solta. Não. Aproveite bem a sua água. Espero que você tenha aproveitado. Boa. 10 segundos pra água, mas não, tá? Qualquer coisa vai levar prenda. E toma, amassei a cara dela. Amassei. Ai. Tu para. Cruz, ela já tá toda podre. Tá. Tu foi para. Foi o nenenzinho que veio aqui. Bom, esse chinelo aqui mesmo. Epa. Não, para. Ai. Para. Que isso? Ai, eu ia pegar a Cleita. Ai, ai, fica olhando essa boneca feia aí. Cadê a Meire? Ei!
Gente, a meinha dela lá. I believe I can fly. Isso é muito legal, que você consegue jogar várias coisas com seus amigos fora. Você tá sem nada. Isso mesmo. Ah tá, ia ser muito burro de deixar umas coisas bem aqui pra você jogar fora. Olha lá, gente. O roubo da sacola. Epa, epa, epa. Passa o replay aí que eu acho que você pisou no chão, hein? Acabamos de ver o replay. E Letícia está automaticamente que pisou no chão nesse exato momento do replay imediato. O que você tem a dizer sobre isso? Bom, depois dessa agressão, voltamos aqui à programação inicial. Voltamos de novo à programação inicial. E... essa blusa de frio aqui que você tá cobrindo? Você quer? Querida, já acabou o desafio. Já? Gente, pediram tanto a segunda rodada que eu até deixei. Por pena. Né? Mas eu vou ganhar mesmo, sabe por quê? Eu só fico deitada aqui, ela é trouxa, ela fica pegando as coisas dela que está no chão. Ela é trouxa. Vou vestir minha boneca. É essa blusa aqui que você gosta? Toma, pra você. Obrigada, vamos embrulhar. Tá frio, né? Ah, você tá com frio? Não, não, não. Tá rapidinho? Não. Você tá com frio e você quer? Eu sou super fácil. Muito obrigada por fazer isso pra mim. Nossa, daqui rapidinho, eu vou te dar. Vou rasgar sua blusa. Cruzes. Você quer? Você quer? Vai quebrar o copo. Vai fazer você pegar. Põe aí, Letícia. Okay. Antes que ele caia lá fora. Você tá apanhando essa blusa aí, puxando aí, vai cair lá fora. Gente, vocês viram que eu não estou errado e que ela está pisando no chão todo o momento. Bom, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. Ative o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo. A galerinha, depois da Letícia ter perdido de novo. Não quer falar nada, não tem nada a declarar. Tchau, galera.